Minecraft Brasil. Hoje eu vou fazer uma participação aqui no canal do amigo Christian, do CR Bushcraft. Ele tá fazendo uma promoção lá, um sorteio. Eu e o Josué aqui vamos fazer um fogo aqui usando o Flint Steel. Pra gente fazer o fogo aqui, em geral eu uso uma lima, né? Mas também eu costumo usar aqui o presente do amigo D'Ambrosio lá, que é o atacante aqui que ele me mandou. Já tem bem tempo que eu uso ele. Atacante bem interessante de usar, faz fogo demais. Pra gente fazer fogo aqui, na minha região, quando chega a época de seca, né? Então fica tudo muito seco. Então não tem tanta dificuldade em fazer o fogo. Mas na época de chuva é mais complicado. Então fica difícil você fazer fogo com tudo molhado usando o tecido carbonizado aqui, né? Como iniciante. Eu costumo deixar a fogueira já montada para ficar mais fácil. Então eu já ponho aqui a fogueira pronta e depois disso é só eu colocar a chama iniciada. O que fica e torna a fogueira mais fácil de pegar. Eu vou tentar fazer aqui porque choveu muito aqui anteontem também. Então fica difícil. Eu vou tentar fazer aqui. Vamos lá. Não é não, José? Quartos pra mim aqui é muito fácil, que é só olhar, andar um pouquinho aqui que você encontra pra qualquer lado. Até dentro da minha casa, na horta da minha casa, tem quartos. É uma coisa simples. Diz o camarada amigo meu lá do canal Mateiro, tomar cuidado para não queimar a barba. É isso aí, pessoal. Tranquilo, José? Até mais aí, pessoal.